Quem é? Somos nós, Kate, eu e a Bitela, a Clarinha. Ai, pode entrar, meninas. Oi, amiga, como é que você tá? A gente tá preocupada. A gente veio trazer um bolinho pra você. Tá melhor? Ah, tô um pouquinho melhor hoje. Eu tive muita febre. Agora eu tomei o remédio, mas não sei. Ainda tô me sentindo muito quente. O que que vocês trouxeram pra mim? Eu trouxe um hambúrguer, Catilene. Eu sei que você gosta. Eu pedi a minha mãe e ela fez. A Clarinha trouxe bolo de chocolate. Eu trouxe esse bolo. Foi minha mãe que fez também, Kate. Eu acho que você vai gostar. O bolo dela é muito bom. É pra ver se você fica melhor, amiga. Ai, obrigada, meninas. Vocês são tão boazinhas. Eu vou comer tudo, mas agora não consigo. Eu ainda tô me sentindo mal. Eu vou pedir a minha mãe pra guardar pra mim e mais tarde eu como, tá bom? Tá bom, Kate. Não tem problema, não. Só não pode jogar fora, hein? Se você jogar fora, eu vou descobrir. Tem que comer tudo. Tá bom, Bitela. É claro que eu não vou jogar fora, sua doida. Vou pedir minha mãe pra guardar, tá? Não se preocupa, não. Eu vou comer sim. Eu adoro essas coisas. Só que eu tô com a garganta assim meio dolorida. Por isso que eu não vou conseguir comer agora. Eu tenho que dormir mais um pouquinho. Tô me sentindo tão cansada. Tá bom, Kate. Então a gente vai embora e vai te deixar descansar, tá? Mais tarde a gente volta, tá bom? Descansa. À noite a gente volta pra conversar mais um pouquinho. Ver se você tá melhor. Eu vou entregar lá a sua mãe, tá? Beijão, depois a gente volta. Tchau. Vamos, Bitela. Tchau, Kate. Também já vou, tá? Beijão, tchau. Ai, vou deitar mais um pouquinho. Eu acho que a febre tá voltando. Eu preciso descansar um pouco. É estranho dar tanto sono essa hora. Eu não devia ter sono agora, mas eu preciso descansar. Ai, ai. Tão ruim ficar doente. Ai, meu corpinho. Dói todo o meu lindo corpinho. Ai, meu Deus. Acho que eu vou colocar meu tapa-olho pra dormir, é melhor. Tá de dia ainda. Tô com preguiça de levantar pra fechar a janela e o cortina. Ai, cadê ele? Ai, assim é melhor. Ai, vou virar de lado. Ai, vou dormir assim. Ai, que soninho. Ai, ai. Ai, tô com sono. Ai, não. Ai, não quero. Ai, ai. Que isso? Ai, não, Jennifer. Para, Jennifer. Não, socorro. Para, Jennifer. Ai, para. Ai, que isso? Que lugar é esse, Clarinha? Eu tô com medo. Que lugar estranho. Não sei, Bitela. Não sei, não tô entendendo nada. Eu também tô achando tão estranho. Ai, meu Deus. Como eu vim parar aqui? O que que tá acontecendo? Eu não lembro de nada. Eu tava na minha cama dormindo. De repente eu vim pra cá. Anda, Bitela. Não vai se perder da gente, pelo amor de Deus. Anda. Eu também não sei onde a gente tá, mas a gente vai descobrir. Olha, meninas, aquilo é uma casa. Vamos lá. Quem sabe tem alguém pra dizer a gente onde a gente tá e ajudar a gente a sair daqui. Eu não entendo essa casa. Quanto mais a gente anda, mais longe ela fica. É estranho. É melhor a gente andar mais rápido. Dá a impressão que vai começar a chover. O tempo tá ficando escuro. Isso parece um filme de terror. É tão estranho. Eu tô com medo, gente. Ai, que coisa esquisita. Vamos. Então vamos. Vamos andar. Vamos. Pronto. Agora já chegamos perto da casa. Vamos bater. Deve ter alguém lá dentro. Olha como que a vegetação vai ficando esquisita, mais seca, quando chega perto dessa casa. Eu tô com medo. O que que a gente vai fazer? E agora? Se tiver alguém mal lá dentro? Não vai ter ninguém mal, não. Vamos, Catilene. Vamos lá. Vamos aproveitar que já tá perto. Tá começando a chover, o tempo tá muito esquisito. Vamos correr, vamos. Meu Deus, que isso? Que lugar horrível. Ai, meu Deus. Eu tô morrendo de medo, Clara. Que lugar é esse, pelo amor de Deus? Eu tô com medo, ai, ai. Calma, Bitela, calma. A gente também tá com medo. Mas não fica assim, espera.
Espera, vamos ver direito que lugar é esse. Ai, eu tô até sem palavra. Eu não sei o que eu vou dizer. Eu tô com tanto medo que minhas pernas estão tremendo. Eu tô com tanto medo que eu tô paralisada, meu Deus. Ai, eu também não tenho palavra, tô com tanto medo. Mas aquela caveira é de mentira. Aquilo é de mentira, meninas. Não se preocupe, vamos pensar que é de mentira, de mentira. Quem sabe eles estão antecipando a festa do Halloween? Pode ser isso? Deve ser isso. Estão antecipando a festa do Halloween. Ai, só pode ser isso, gente. Não pode ser outra coisa. Quem sabe é isso mesmo, é a festa do Halloween. Tá bom, meninas. Então eu vou lá bater na porta. Mas vem comigo. Fica todo mundo junto, ninguém separa. Então vamos lá. É só uma festa do Halloween. Coragem. Vamos lá. Ai, meu Deus, eu bati. Não, a porta mexeu. Tem alguém chegando. Gente, tem alguma coisa de errado, ela tá esquisita, olha a cara dela. O olho dela tá roxo, a boca dela tá preta. Ela tá estranha. Entrem, a rainha vos espera. Vamos juntas, meninas. Ninguém se separa, ninguém solta uma da outra, combinado? Me sigam. Que lugar é esse, meninas? E agora? Ai, que horrível. Parece que a gente tá presa num pesadelo. O que que tá acontecendo, Bitela? Ai. Ai, meu Deus, Clara, me ajuda. Eu tô tremendo. Calma, Kate, calma. Calma. Isso deve ter uma explicação. Só pode ser uma brincadeira. Brincadeira nada. Olha pra cá, Tatu. Vê se tá normal. Tem alguma coisa de errado aqui. Eu vou tentar falar com ela, mas eu tô com tanto medo. Eu não sei nem se eu consigo sair do lugar. Ai, meu Deus, me ajuda. Tatu, fala comigo, Tatu. Sou eu, a Bitela. Fala comigo. Gente, o que que tá acontecendo? Ela parece um zumbi. Ela não olha pro lado nenhum, só olha pra frente. Tá nessa posição esquisita. Tatu, fala comigo. Por favor, olha o olho dela como que tá. Tá fundo. A boca tá preta. Credo, que coisa horrível. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo, meu Deus? Ah! Uma aranha! Ai, uma aranha enorme! Ai, socorro, meu Deus! Socorro, Bitela, socorro! Calma, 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 amiga, calma, calma. Vamos respirar fundo. Vamos respirar, calma, calma. A gente tem que se concentrar. Ai, mas olha essas paredes, Bitela. Olha, Bitela, tem morcego pra todo lado, Bitela. Será a dona desse lugar? Quem mora aqui? Olha pra isso, olha essa mesa, Clara. Ai, Clarinha, tô com medo. Olha essa mesa, Clarinha. Olha, uma faca, vela, caveira, vidros de poção mágica. O que que tá acontecendo, Clarinha? Ai, Bitela, me ajuda, tá cheio de morcego. Que coisa horrorosa. E esse caldeirão? O que que pode ser isso? Calma, Kat. Calma. Fica calma. A gente já vai entender o que que tá acontecendo. Fica calma, Catilene. Fica calma. Não tem problema não. Isso deve ser alguma pegadinha ou uma festa de Halloween. Fica calma, tá? A gente vai resolver isso. Eu tô tentando entender isso, mas eu não acho nenhuma explicação. Quanto mais eu penso, pior fica. Ai, eu tô até com dor de barriga, Bitela. Ai... é o medo que tá fazendo isso comigo. Eu sinto um cheiro estranho, tem alguém na minha casa, quem ousa entrar na minha casa sem a minha presença e a minha ordem? Eu quero ver agora quem tá na minha casa! Gente de Deus, isso é a risada de uma bruxa. Meu Deus do céu, onde a gente tá? A gente tá na casa de uma bruxa, e agora? Ai, ai, socorro, é uma bruxa, o que que a gente faz, meu Deus do céu, o que que a gente faz? Eu vou desmaiar, eu tô com tanto medo que eu vou desmaiar, ai, ai. A bruxa! A bruxa! Quem são
Tilene! Vocês não deveriam ter entrado na minha casa desta forma. Agora vão pagar o preço por isso. Ninguém entra na minha casa e fica sem punição. Vocês não foram convidadas. Agora vão pagar pelo que estão fazendo. A Jennifer é a bruxa. Ai, é só o que faltava, meu Deus. Eu tô pagando todos os meus pecados. E o que é que você vai fazer com a gente, hein, bruxa malvada? Me fala. O que que vai fazer com a gente? Vai engordar a gente pra comer? Vai trancar a gente numa gaiola? Eu vou guardar minha vassoura e a gente já vai conversar. Vocês vão ver comigo. Eu quero ver como é que tá a minha sopa. Eu fiz um cozido delicioso, vocês nem imaginam. Eu vou ver agora se já tá pronto. Querem ver só o cozido que eu fiz? A sopa maravilhosa? Eu fiz sopa de criança pirracenta. está uma delícia. Querem tomar uma sopinha comigo? Pesadelo, meu Deus. Eu não acredito que eu tô vendo a cabeça das minhas irmãs dentro daquele caldeirão. Ai, eu não acredito. Estão reclamando do quê? É uma sopa maravilhosa. Sopa de criança desobediente, de criança mimada. Eu adoro esta sopa e vou tomar todinha. Se vocês quiserem, podem me acompanhar também. Tem pra todos. Eu vou fazer um feitiço pra vocês. Vocês vão ficar horrorosas. Essa Catilene pensa que só porque passou por uma transformação ficou mais bonita que eu, mas não. Vai ficar horrorosa. Vai ficar horrorosa. E agora, meninas, o que a gente vai fazer? Ela é doida. Ela quer se vingar de mim. Eu não fiz nada com ela. Não se preocupa, Kátia. A gente vai sair daqui. Você acha que nós temos medo de você, Jennifer? Só porque você tá assim como bruxa? Você já é uma bruxa. Ah, não tem? Mas devia ter. Ah, não tenho. E eu te pego agora, duvida? Quero ver, querida. Tenta me pegar então, porque eu tenho poderes. Ah, tem poderes? Quero só ver. Ai, socorro! Eu tô presa na teia. Me ajuda! Me ajuda, meninas! Me tira daqui! Me tira daqui! Ai, uma aranha! Ai! Me tira daqui, por favor! Me tira daqui, meninas! Pelo amor de Deus, me tira daqui! Eu tô presa, não consigo mexer! Ah, não consegue? Eu te avisei que eu tenho poderes, querida, e você não acreditou em mim? Agora tá presa pra sempre. Eu vou fazer o que eu quiser com você. Me solta, Jennifer! Me solta, eu vou te matar, você vai ver. Ah, vai me matar, querida. Querida, eu agora tenho poderes e você não vai poder fazer nada comigo. Nada. E calada, calada. Porque agora é a vez das suas amigas. Vocês vão me pagar suas horrorosas. Agora é a vez de vocês, suas horrorosas. Vocês vão me pagar. Vassoura mágica, vem aqui. Agora. Agora vocês vão ver comigo. A minha vassoura tem poderes. Vocês vão ver. Pelos poderes da minha vassoura. Teia de aranha. Caia sobre ela agora. Ai, socorro. Socorro, me tira daqui. Socorro. Socorro, me ajuda, Kate. Eu não consigo. Eu tô paralisada. Me ajuda, Kate. Ai, socorro, socorro. Socorro, não consigo mexer. Socorro, socorro, não consigo mexer. Ai, ai, socorro, socorro. Ai, meu Deus, e agora o que vai ser de mim? Ai, para, Jennifer. Agora você é minha prisioneira, Clara. E eu vou fazer com você o que eu quiser. Pelos poderes da minha vassoura mágica. Vá sentar no colo do Frederick agora. Ai, socorro. Me tira daqui, Jennifer. Me tira daqui, Jennifer. Pelo amor de Deus, não faça isso comigo. Me tira daqui, Jennifer. Por favor, por favor. Ai. Calma, Clara. Ai. Calma, Clarinha. Calma, fica calma. Fica calma.
Não solta ela, Frederico. Deixa ela aí. Agora ela é minha prisioneira. Fica quietinha aí, Clara, e calada. Ah, mas agora eu tive uma ótima ideia. Já sei o que eu vou fazer com vocês duas. Vassoura mágica, transforme a Bitela numa... aranha! Ai, virou uma aranha, Bitelinha. É, mexe comigo agora, mexe. Mexe comigo agora, Bitela. Ah. Agora é sua vez, Clara. Ah, vassoura mágica. Transforme a Clarinha num... deixa eu ver. O que, que eu vou transformar você, Clarinha? Ah, deixa eu pensar. Não sei, não sei. Vassoura mágica. Transforme a Clarinha num... sapo. Mexer comigo, agora aguenta. Agora é você, Catilene. Ah, vem cá. Eu tô meio indecisa, Catilene. O que será que eu faço com você? Não sei, não sei. O que, que você acha, hein? O que, que você acha? O que, que você acha, Catilene? Ai, eu tô com tanto medo. Eu tô tremendo. Eu vou desmaiar. Eu vou desmaiar. Para com isso, Jennifer. Ah! Agora você vai ver comigo. Você vai ver em que eu vou te transformar. Ai, ai, eu vou desmaiar. Eu vou desmaiar. Eu vou desmaiar. Ah! Era só o que faltava. Essa idiota agora desmaiou. Mas isso é ótimo. Agora os meus planos vão ficar melhores ainda. Ela vai ver o que eu vou fazer. Tatu, segura minha vassoura mágica. Anda, sou inútil. Eu hipnotizei essa idiota e ela não serve pra nada. Toma aqui. Anda, segura. Anda, sou eu que tô mandando, sou idiota. Já não se fazem empregados como antigamente. Inútil, olha aí. Olha, não serve pra nada. Idiota, você é a próxima que eu vou me vingar, pode esperar. Agora eu vou cuidar da Catilene. Vem cá, sua idiota, que eu vou te pegar pelo cabelo. Não vai levantar, não? Eu vou te pegar pelo cabelo, então pode esperar. Anda, sua mosca morta, anda, anda, e ainda é pesada. Vem, anda, essa idiota desmaiou de susto, é mesmo uma idiota? Vem, eu sei pra onde vou te levar agora, sua imbecil. Você vai pagar tudo que já fez comigo. Como essa menina é pesada, meu Deus. Ter que arrastar pelo cabelo até a gaiola é muito desaforo. Ela tinha que ir andando. Anda, sua lerda. Anda. Anda. Eu vou te colocar dentro dessa gaiola e você vai ser minha prisioneira pra sempre. Anda. Anda. Ai. Anda. Mais pra dentro. Ai. Entra, Catilene. Entra. Pronto, agora ela tá presa pra sempre. Quero ver ela me incomodar mais uma vez. Anda, cretina. Ai, ai, onde eu tô? Onde eu tô? Minha cabeça dói, o que aconteceu? Que lugar é esse, meu Deus? Eu tô numa gaiola. O que que é isso? O que eu tô fazendo aqui? O que é isso, Jennifer? O que que você tá fazendo? Você tá louca? Pelo amor de Deus, me tira daqui. Você é doida, me tira daqui, Jennifer. Tatu, eu quero a minha vassoura agora. Traz aqui. Anda, escrava. Anda. Eu quero a minha vassoura. Anda, me dá. Agora sai daqui, sua idiota. Anda, anda, some. Me deixa sair daqui, Jennifer. Para com isso, me solta. Eu quero sair daqui, Jennifer. Me solta agora, anda. Socorro, alguém me ajuda. Socorro, alguém me ajuda. Ah! Ai! Ai, que horror, sai! Ai, socorro, socorro, alguém me ajuda. Agora, querida, é a sua vez, Catilene. Agora eu não sei o que é que eu faço com você, hein?
vassoura mágica transforma a Catilene numa morta-viva! Ah! Ai! Era só um sonho! Oi, amiguinhos! Não deixem de assistir os outros capítulos. Eles vão aparecer logo aqui na tela final. Também no canal tem uma playlist com todos os capítulos, ok? E olha, se você gostou da novelinha, deixa aí nos comentários alguma coisa. Não deixe também de se inscrever no canal, clicar no gostei e apertar o sininho para saber as novidades toda vez que eu postar um vídeo novo, ok, amiguinhas? Um beijão para vocês!